parece ser gente forte e perigosa. Vamos. Venha. Vamos. Verdadeiros matadores aqui. Preciso me cuidar.
que não foi nada. Por aqui agora. Vamos por aqui. Ela. Atacar! Por aqui.
Vamos.
Anda! Oh! Oh! Fica! Vamos, vamos! Por aqui agora.
Vamos. Jurar que estava aqui. Podia jurar que tinha alguém. Thank you.
precisa de mais três no portador da águia. Você sabe como se morre, não é? Os deuses devem proteger a sua vida. Você nem sentirá.